Estamos ao vivo, viu, gente? Nossa. Nossa, altas trolladas aqui, hein? Ah, outro assunto que tá pendente que a gente queria falar com você, Twist, é nós queria reivindicar aumento, mano. Alu nada, não me põe no rolo não. A bola é sua. Eu vou gravar, Renan. Galera, eu vou deixar no bot aqui um pouquinho que saiu uns cortes legais, eu quero gravar. Talvez eu morra. Esse grandão aí, ó, o primeiro.